Donald Peninha, hein? O negócio é plantar cana. Donald, tenho uma ótima notícia para você. Que bom! Desejo-lhe uma boa viagem. Mas eu não vou viajar. Então você não tem uma boa notícia para mim? Tenho sim, você vai ficar rico. Como? Nós vamos fazer um canavial e fabricar álcool para usar como combustível nos carros. Mas a coisa mais valiosa hoje em dia é combustível. Tem razão, só que onde a gente vai plantar cana? No sítio do Urtigão. Combustível é valioso, mas a minha vida também é. Tchau. Calma, a gente convence ele. Ah, é? Como? Com a minha lábia, ora. Eu não boto a mínima fé na sua lábia. Ora, eu não convenço você sempre a entrar nos negócios mais absurdos. É, ele tem razão. Temos que ser rápidos para falar, ou então mais rápidos ainda para correr. Urtigão! Vocês! Precisamos falar com você. É importante. E eu preciso bater em vocês. É importante também. Deixa de nervosismo, Urtigão. Corta essa. Certo. Viu? Ele já está caindo no meu papo. Acho que quem vai cair somos nós. Vamos dar no pé. Posso saber quando é que o biquinho de mel vai pôr a lábia para funcionar? Calma, estou pensando. O jeito é você segurar o urtigão enquanto eu falo. Por que eu? Vamos, uma chave de braço imobiliza qualquer um. Agora. Ei, Urtigão, escute o que vou falar. É sério. Quero que caia uma pedra na minha cabeça se o que vou falar. Serve, pato. Desta vez vocês não escapam. Tive uma ideia, Donald. Deixe ele pegar você. Você ficou louco? Não. Esse pessoal do interior sempre ajuda quem está doente. E se ele te pegar, você vai ficar doente. Nunca! Ora, Donald, isso é um investimento. Claro, ele vai investir em cima de mim. Tem razão. Coitado. Ai. Agora é? Ei, Urtigão, você não vai deixar o Donald aí doente, vai? É, acho melhor dar uma ajuda. Vou fazer um remédio. Vou sim. Você já falou? Ainda não. Vou falar enquanto ele cuida de você. Pronto, este chá de cana é ótimo, cura qualquer coisa. Ai. Eu tô plantando cana para fazer arco, mas uns pedacinhos só não vai fazer farta. Você vai fazer álcool? Sim. Porque agora os caras vão precisar. Puxa, esse chá de cana é bom mesmo. Ah!
Gostou da história de hoje? Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e se inscrever em nosso canal, porque todos os dias tem uma nova história.